Boa, bem jogado. Nem creio que eu fiz isso. Ah, nossa, velho. Joga muito. Ainda bem que não some no checkpoint. Ô, bosta. Se eu tivesse ido mais rápido, ia dar tempo de não perder tudo. Dane-se, tá ótimo. Cadê a bola? Não tem bola? Não precisa de fazer isso com bônus. GG. Adeus.